Olha ele aí, a pauta do dia. Tá com o pandareco cheio, 3 gols nos últimos 3 jogos. Não tem como deixar de ver esse jogo com a gente, fique ligado. Vamos nessa, hoje a bola rola no estádio Vicarage Road em Watford, noroeste de Londres. Meu nome é Gustavo Villani, tenho aqui na cabine ao meu lado um grande amigo, bom comentarista Caio Ribeiro. O jogo hoje vale pela fase de grupos, tá todo mundo querendo levar os 3 pontos. Você já sabe, se piscar o olho você perde, não saia daí. Villani, os dois times vão entrar para jogar sério. Cada ponto perdido dificulta a classificação, não tem margem para erro. Ninguém entra na competição para sair na fase de grupos, então a expectativa é muito alta para o jogo. E a bola rola, começa o jogo para você ligado com a gente. Quero ver quem vai tomar a iniciativa primeiro. Arrisca a bola enfiada, a defesa intercepta. Evita a saída, tá valendo. A data é especial para esse cara. Jogo de número 50 no comando do clube. Gosto especial. Será que a rapaziada vai dar presente para ele hoje, Caio? Tomara que sim, Villani. Intercepta o cruzamento, tira a pressão, ele cai firme para ficar com ela. Jogo parado. O árbitro não paga para ver, autoriza o atendimento médico. Tomara que não seja nada grave, porque ele tá sentindo. Olha, dá para ver daqui que foi algo mais sério. Ele não tem como continuar, vai embora. Péssima notícia, Villani. Tomara que não seja nada muito grave. O atendimento médico já foi providenciado. E como não teve falta no lance, vem bola ao chão. Cortou pressão no ataque. A bola desviou nele e saiu. Escanteio marcado. Cobrou na área. Afasta, arrepia o escanteio. Ele achou que estava tudo tranquilo e correu risco. A bola acabou tirando tinta da trave. Caio, esse cara tá voando. Tem tudo para decidir o jogo. Ele fez 3 gols nas últimas 3 partidas disputadas. Isso não é para qualquer um, não. Time adversário com certeza vai jogar com uma atenção extra em cima dele. Desce o time, carrega no ataque. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Avança bem, ganha campo. Defendeu, a bola tá viva. O cruzamento passa por todo mundo. Manda o cruzamento para longe. Grande roubada na defesa, dentro da área. Corta o passe. Para fazer, para desempatar. Começar o jogo!
toca a bola de pé em pé com paciência. Vai tentar armar o contra-ataque. Belo corte, mata o passe. Vamos para o jogo. Lei da vantagem. Teve falta, o árbitro preferiu seguir. Atenção, pode vir perigo no ataque. Atenção, olha o gol. Boa para fazer a defesa. Foi bonito. Jogar fora de casa é sempre complicado. E o time está ficando pouco. É falta. Chegou o Mário no caminho. O árbitro mostra o amarelo. Cartão bem aplicado, Vilani. Recupera sem falta. De vantagem no placar, dava para ficar bem mais tranquilo no jogo. É o tipo de lance que você pode decidir a partida. E esse gol vai fazer falta mais tarde. Atenção, bateu! Protege, usa o corpo. Liso, escapa da marcação. Passe interceptado, boa leitura de jogo. Teremos apenas mais um minutinho para a bola rolar. Está livre, pode descer pelo lado. O árbitro apita, pede a bola. 1 a 0, placar está magro até aqui. Intervalo de jogo. Caio, ele pode até se recuperar, mas até aqui nada dá certo. Olha aí quantas finalizações ele deu, Vilani. Arbitragem apita, autoriza. 45 minutos finais por aqui. Bem no lance para evitar a saída. Dali, dá até para cruzar. Recupera a posse. Retoma a marcação, bem na bola. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Valeu a pressão, intercepta pro gol. Indica a lei da vantagem por ali. Ele viu a falta, mandou seguir. Pode vir bola alçada.
A defesa espalma para longe. Tava faltando chance para passar à frente do placar, mas tá aí o escanteio. A torcida acordou. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Segue no contra-ataque. Dá para levantar na área. Para fora! O goleiro virou passageiro, só espiou o Caio. Ele achou que estava tudo tranquilo e correu risco. A bola acabou tirando tinta da trave. Todo mundo lá atrás, só esperando a hora certa do contra-ataque. Posição boa para cruzar. Bom corte, leu bem o lance. E o time vai para o ataque. Olha a chance para passar na frente. Olha o pega o goleiro, tá viva. E ela vai embora pela lateral. Dá até para alçar a bola. Avança bem, ganha campo. Escudo, faz o desarme, vai tentar armar o contra-ataque, perdeu, acabou com o contra-ataque, finalzinho de jogo, 40 do segundo tempo, o empate segue no placar, que bola enfiada, olha o perigo, carrinho na área, no limite. Deu boa bola, bola boa. Saiu para fazer a defesa, não se intimida. Arrojado o goleiro na hora H. Teremos mais 2 minutos para a bola parar de rolar. Instantes finais. Vem mais um ataque. Está tudo igual aqui. O ataque era, parecia bom. Termina o jogo. 1 ponto para cada lado. Corta o passe. Avançando bem.